Olá, seja bem-vindo ao Clube de Cinemas Duas Portas. Meu nome é Bruno Albuquerque e hoje eu vou fazer um Daily Cinema Vlog diferenciado. É um assunto que estava em alta semana, até semana passada, mas eu queria falar sobre ele aqui, né? Porque eu não podia fazer vídeo, que eu estava na mudança. É sobre a questão do Ridley Scott e o Prometheus e o Alien, Prometheus 2 e o Alien 2, Alien 5, na verdade. Mas antes eu queria pedir para você curtir o Clube de Cinema lá no Facebook, para me seguir no Twitter, ser meu amigo lá no Filmou e ajudar o Clube de Cinema lá no Patreon. Deve estar tudo aparecendo aqui embaixo, algum canto da tela, não lembro mais se é desse lado ou se é desse lado. E eu queria falar isso sobre Ridley Scott hoje com vocês. Eu gosto muito do Alien, do primeiro Alien, é um dos meus filmes favoritos de todos os tempos. Tem vídeo aqui no canal. Hoje eu mudaria a abordagem que eu fiz sobre o filme, mas a opinião é a mesma, a interpretação é a mesma, então dá uma olhadinha lá, eu só mudaria a forma como eu fiz o vídeo. Mas enfim, é um filme que eu acho que ele é muito emblemático, ele é muito simbólico e eu gosto bastante dele. Assim como eu também gosto muito do Blade Runner, a versão final do diretor, né? Que o filme tem 70 versões e dizem que a que vale é a versão final do diretor, então eu gosto da versão final do diretor, que foi a única que eu vi. Mas uma coisa que tem me incomodado muito nele e que já me incomoda desde 2011, que foi a época que ele começou a divulgar o Prometheus, é que ele fica prometendo, coisas e depois ele desmente, ou o que ele promete não aparece no filme. É uma coisa, sabe, que para mim não faz sentido. Eu não sei se ele tá tentando despistar os fãs, eu não sei se ele tá tentando dar uma de babaca, o que que. Eu não entendo. Aí eu separei uma lista com algumas notícias antes do Prometheus e as mais recentes sobre o Prometheus 2, que eu queria conversar com vocês sobre elas e ver como o cara não faz o menor sentido o que ele está falando. E ele sempre promete coisas que ele acaba não cumprindo. Eu não devia ter feito essa piada. Eu prometi para mim mesmo que eu não ia fazer essa piada, mas eu tinha que fazer. Então vamos lá, as promessas não cumpridas de Ridley Scott e suas contradições. Então, todas as notícias eu peguei lá no Omelete. E eu tentei colocar assim na ordem cronológica de lançamento do primeiro Prometheus e as mais recentes, e também as primeiras notícias que saíram logo após o lançamento do primeiro Prometheus, quando ele já começou a falar de Prometheus 2 e tudo mais. E então vamos lá. Ridley Scott fala sobre a relação do filme Prometheus com Alien. O diretor afirma que o célebre monstro não aparecerá no prelúdio. Ele já afirmou que não ia aparecer. Mas vamos ler a entrevista. Scott foi categórico ao afirmar que não, de forma alguma, Prometheus e Alien estariam relacionados, para logo depois esclarecer a ligação. Então, na mesma entrevista, o cara disse que ia acontecer uma coisa, mas disse que logo depois que não ia acontecer. Na verdade, ele disse que não ia acontecer para depois falar que ia acontecer. Vai entender o cara. No final do terceiro ato de Prometheus, você começa a perceber o DNA do primeiro Alien, mas sem relação com as sequências. Contar o porquê disso seria uma pena, e não contarei, pois é realmente muito bom. O cara tava achando que o filme ia ser foda, maluco. Ele tava. Ó, tem outra notícia. Ridley Scott diz que o filme é um 2001 com anabolizantes. Olha a afirmação do cara. Scott reiterou que Prometheus lida com a origem da humanidade e com as consequências que a investigação dessa origem pode desencadear. É como um 2001 com anabolizantes. Por que que ele comparou com uma maior ficção científica de todos os tempos? Tá vendo? É essa arrogância dele que me incomoda pra caralho. Continuando. Aí ele disse que o Alien não ia aparecer no filme. Aí a gente vai ver o filme. O que aconteceu? A porra do Alien apareceu no final do filme. Mas aí ele anunciou o segundo filme. Aí foi o que ele disse? Prometheus 2 não terá o Alien, diz Ridley Scott. O diretor acha que é hora de mostrar algo novo. Aí eles vão e anunciam o segundo Alien. O segundo Prometheus. Prometheus, aí ele diz, né, em outra entrevista. Prometheus evoluiu para se tornar um universo totalmente novo. Temos agora uma pessoa com uma cabeça e um saco, que é a cabeça do Android. Ele pode explicar a ela como ser consertado e voltar ao seu corpo, mas ela terá que pensar muito bem sobre isso, pois quando ele estiver completo de novo, ele é perigoso, papapá, enfim. Ele não falou nada sobre Alien, mais uma vez. Aí anunciaram, ele anunciou que ia começar a gravar o Prometheus 2 ainda esse ano, ou não, no próximo ano. Aí ele falou que o Alien só vai aparecer ou no terceiro ou no quarto filme da franquia recentemente. Essa aqui é de 24 de setembro de 2015, a notícia. Ele falou que enquanto uma franquia Alien só deve acontecer ou no terceiro ou no quarto filme. Aí ele foi e anunciou que o Prometheus 2, anunciou o título de Prometheus 2, uma semana depois que ele falou que o filme não teria nada a ver com o Alien. Qual é o título de Prometheus 2? Alien Paradise Lost. Como assim? O que que passa na cabeça de um indivíduo desse? Eu fico muito puto porque que credibilidade que um cara desse passa quando vai fazer um filme? Ele já não passou credibilidade com o Prometheus. Ele também falou que o filme poderia ter dois androides, teve só um. Ele tá querendo preparar a gente? Ele tá querendo enganar a gente pra gente se surpreender no filme? Onde é que ele tá querendo chegar? O que é que você acha? O que você acha que passa na cabeça do Ridley Scott? Me conta aqui nos comentários, eu quero conversar com vocês sobre isso, porque é o tipo de coisa que eu quero muito falar, que me deixa revoltado, porque eu gosto muito do Ridley Scott, pelos filmes que ele já fez, e gosto muito de Alien. Mas e aí? O que é que vocês acham?
Me conta aqui nos comentários. Um abraço, vida longa ao cinema.